Fala galera, beleza? Rogério da Éden, rapidinho mais um registro aqui. Esse aqui é do nosso amigo André, aqui da capital de São Paulo. 90 de comprimento, 50 de largura, 44 de altura. Vidros com lapidação 90 graus. Vidros de 10 milímetros. EVA na base. E para você que não sabe, todos os aquários eu mesmo colo aqui na lojinha. E concedo garantia contra vazamentos de 5 anos, hein? Diferenciado. Eu mando para todo o Brasil. O frete é por conta de quem não retira aqui na lojinha, hein? Leia aí a descrição desse simples vídeo. Um abraço.